Brasil vence Nigéria por 2 a 0 e vai às oitavas de final do Mundial Sub-20. O Brasil se classificou para as oitavas de final do Mundial Sub-20 ao vencer a Nigéria por 2 a 0 na terceira e última rodada da fase de grupos do torneio. Jean Pedroso e Marquinhos marcaram os gols da seleção brasileira aos 43 e 47 minutos do primeiro tempo, respectivamente. Seleção brasileira termina o grupo D na primeira colocação com 6 pontos, superando Itália no saldo de gols. Os italianos venceram a República Dominicana por 3-0 na rodada com a mesma pontuação de Brasil e Itália. A Nigéria ficou entre os 4 melhores terceiros colocados. Por sua vez, a República Dominicana se despede sem somar pontos.